bicho. Boa. Ó, já caiu. Já tô me atirando. Derrubaram? De vista. Que foi de base aí de faquinha? Foi um. Perigosa. Ah, não, velho. Cara, esse cara é um ninja, velho. Oi, vó. Barreira de proteção. Eu acho que eu vou pro planeta na próxima. Ah, esse eu vou com gosto, filhote. Se vai com gosto. Tchau. Aí, ó. Não dá, cara. Quando eu pego um, preciso me tratar. Outro aparece. Só assim pra me matar mesmo, hein? Só assim, viu? Só assim, hein, cara gamer, no chão. Ei, eu comecei a atirar que tava em pezinho, viu? Não vem, não. Começou a atirar, tava eliminando... Olha lá, ó. Neve play!